Você já voltou para casa e encontrou seu cão ansioso ou destrutivo. Isso pode ser um sinal de ansiedade de separação. A ansiedade de separação é comum e pode se manifestar através de latidos excessivos, destruição de objetos ou até mesmo xixi fora do lugar. Mas a boa notícia é que você pode ajudar seu amigo a se sentir mais seguro. Aqui estão 3 dicas rápidas. Comece a deixar seu cão sozinho por períodos curtos e aumente gradualmente. Isso o ajudará a se acostumar com sua ausência. Enriquecimento ambiental. Deixe brinquedos interativos ou um quebra-cabeça recheado com petiscos para mantê-lo ocupado enquanto você está fora. Rotina consistente. Estabeleça uma rotina para saídas e chegadas. Isso ajuda seu cão a saber o que esperar. Temos um livro com as melhores dicas de adestramento para cães que vai ajudar a você a treinar o seu peludo de forma prática. Comente "eu quero" para entrar na nossa lista de espera para você adquirir o seu.